Gravando. E aí galera, é o seguinte, novamente a China impressiona a gente com um craft absurdo no CSGO. Alô? Isso. Opa, beleza? Opa galera, desculpa pela interrupção. Voltando ao assunto, esse colecionador aqui, que é um investigador de novos craft de skins, descobriu ontem esse novo craft absurdo feito por um colecionador chinês com a nova MP9 Starlight Protector e 4, mano, 4 adesivos de Katowice 2014 diferentes, o que dá um total de 700 mil reais em adesivos. Esses colecionadores estão inacreditáveis, mano. Eles estão tentando acabar com os adesivos de Katowice 2014 holográficos da Terra. E dessa vez foi um eBay Power de aproximadamente 40 mil dólares, um Titan Rolo de aproximadamente 45 a 50 mil dólares, um Reason Gaming holográfico de 40 mil dólares e um Vox, que é um dos melhores adesivos, que custa quase 20 mil dólares. Eu vou olhar aqui no CSGO Float pra gente encontrar o inventário do colecionador chinês que acabou de craftar esse skin. E tá aqui, mano, é impressionante porque ele usou a MP9 Starlight Protector com o menor float do mundo, 0.0001. Ele até poderia ter usado uma Stash Track, mas sinceramente eu acho que fica melhor não Stash Track porque não esconde os adesivos. Vamos conferir o inventário dele. Aparentemente é um cara que gosta de obras de arte colecionáveis. O background dele é uma Mona Lisa e tem um quadro da Dragon Lore. Que viagem é essa? Parem, parem. Um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Uou! Boa! Ah, ah, ah! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Vamos entrar aqui no inventário dele e vamos analisar esse skin dentro do CS. Mano, o cara tem item de todos os jogos praticamente. Que porra é essa, mano? E tá aqui, realmente, é a MP9 Starlight com o menor float do mundo. Tem até a name tag aqui, né? Número 1, 0.0001. E o Vox, Reason Titan e eBay Power. Que doideira. Vamos examinar esse skin dentro do CS. Mano, que skin doida. Na moral, mais de 700 mil reais só de adesivos, tirando o preço da skin em si. Essa MP9, ela é de diferenciada, mano. Os colecionadores chineses estão cada vez mais doidos, na moral. Deixa aí embaixo nos comentários de 0 a 10 qual nota que vocês dão pra essa skin. Eu, sinceramente, acho que combinou esse mix de 4 adesivos diferentes, porque a skin em si, ela já é toda colorida, né, mano? Ela é um unicórnio com as cores do arco-íris aí e estrelas, tipo... bagulho doido, velho. Esse colecionador chinês aqui não tá de brincadeira, mano. O cara tá metendo louco. Ele realmente é um fanático por itens colecionáveis, mano. Se liga o tanto de item em jogos que eu nem conheço que ele tem. Mas um destaque aqui pra essa arte no perfil dele, mano. Que bagulho doido, mano. Eu espero que ele faça um quadro assim com o MP9 e os adesivos, tá ligado? E coloque aqui no perfil dele, que vai fazer bastante sentido. Mas aí, no geral, eu achei a maior doideira do ano de 2022 até agora. Eu tô ligado que tem dois tipos de colecionadores diferentes. Aqueles que gostam de skins com 4 adesivos diferentes, e o segundo tipo de colecionador, que é mais o meu caso, que curte as skins com 4 adesivos iguais, tá ligado? E, sinceramente, eu prefiro assim, mano, mas tem gosto pra tudo e gosto é igual não se discute. Como é que é a piada? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar um like. E se você acha que eu devo, talvez, adicionar uma skin na minha coleção aqui de skins, que não seja 4 adesivos iguais, igual a minha AK, mas que seja 4 adesivos mixed, deixa aí embaixo nos comentários, porque talvez essa é a nova tendência. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto. Um abraço. Falou! Ai, mano, real que eu não aguento mais essas skins de CSGO aqui já, velho. Já consegui a minha AK dos sonhos, já consegui minha caramba dos sonhos. Eu quero parar de jogar CS, mano. Quero largar esse jogo, mano. Já chega pra mim, velho. O que eu gosto mesmo é isso aqui, mano. Vamos jogar Minecraft. Só queria achar um jeito de falar isso pros meus inscritos, tipo, sem deixar eles chateados, tá ligado? Parar de jogar CS, voltar a jogar só Minecraft. Entrar aqui no Hypixel e fazer uns vídeos de Skywars, tá ligado? Porra, é isso aqui que eu gosto, mano. Esse mundo quadrado, velho. Isso aqui é uma delícia, mano. O vídeo de hoje já tá pronto. Agora eu posso jogar Skywars. Mano, é caramba, tipo, o dia não quer, mano. Eu gosto disso aqui, velho. Eu gosto de espada. Espada de ferro, espada de diamante. É isso aqui que eu gosto, mano. Isso aqui que eu gosto. Ai, cacete. Ai, que filha da puta. Ah, não. Eu vou te matar.